Você sabia que um pequeno camarão pode gerar temperaturas mais altas que a superfície do Sol? Conheça o camarão-pistola, uma das criaturas mais impressionantes dos oceanos. Com um único movimento, ele dispara jatos de água a velocidades incríveis, que criam bolhas tão rápidas que, ao implodirem, produzem um calor de até 4.700 graus Celsius. Sim, mais quente que a superfície do Sol. Tudo isso é acompanhado por um som tão alto que poderia ensurdecer qualquer peixe por perto. Quem diria que uma criatura tão pequena guardaria um segredo tão explosivo? O poder da natureza em sua forma mais inesperada.